Mas só uma filmagem rápida aqui, ó. Essa é a parte principal de como de caminhoneiros. Pá, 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 pá. Olha a gente aqui. Nesse cantinho aqui. E o dono aqui, esse gerente, queria colocar a gente dentro de um pátio aqui coberto. Eu falei, cara, não precisa isso não. Aí, nem ali, ó. Um telefone. E é isso aí. Pum. Do YouTube. Tá o cabelinho aqui, cabelinho. Ó, nós de novo aí, ó. Agora, hoje, vou mostrar pra vocês esse posto de gasolina. Mais uma dica aqui na estrada, aqui na Raposo Tavares. Nós estamos indo de. Estamos em Sorocaba ontem. Paramos aqui, Presidente Epitácio, nesse posto Aldo da rede Rodorrede da Ipiranga. Olha, excelência. Eles são muito, muito amigos mesmo. Cheguei ontem e tal, já tinha abastecido um pouco ali no posto ali da frente. Aí perguntei ao senhor Akira é o gerente aqui, dono, não sei o que é, senhor Akira, funcionário. Só perguntei, senhor Akira, eu preciso dormir aí e tal, tem um lugarzinho esperto aí pra gente dormir. Esse caminhão passar. Aí, encostar nossa combinha. Aqui, na hora, ó, pode encostar, escolher onde você quiser. Tem um galpão ali, se você quiser botar ele no galpão lá embaixo para ficar mais tranquilo e tal. Foi só aqui o banheiro. A banheira à vontade, lá aberto, 24 horas, banho quente, tudo limpinho. E uma tomadinha só aqui para carregar a bateria. Olha, pode pegar ali do lado, ali tem uma tomadinha, pode ligar o seu cabo. Ó, vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui, ó, aqui tá o cabo. Ali. E aqui do lado era onde ele queria ceder pra gente esse espaço aqui, ó. Tá ali nesse canto ali, ó. Ficar tranquilo ali dentro. Eu falei, não, só que não precisa disso tudo, não. Um cantinho só tá bom pra gente. E é isso aí, ó. A noite super tranquila aqui. Hoje o frio diminuiu um pouco, hoje à noite. Essa noite passou. Mas foi tudo de bom. Tudo de bom. Então tô mostrando aqui pra vocês aqui, ó. Onde a Dolores ficou, ó. No meio desses gigantes ali, ó. Nem lá tá preparando já as coisinhas pra gente partir. Hoje nós estamos partindo, já vamos entrar daqui a pouco no Mato Grosso do Sul. Aí eu vou mostrar na estrada pra vocês aí um pouco aí. Vou mostrar aqui o posto aqui pra vocês aqui. Ó, ali na frente tem um hotel também, ó. Um hotelzinho ali, acho que faz parte da rede também. Aqui atrás aqui é o restaurante também. Wi-Fi livre. Pode chegar lá, ficar sentadinho lá, se quiser utilizar o Wi-Fi, tá? Ali na frente tá o seu Akira, aquele de boné lá na frente, lá. Gente muito fina. Conheci ontem, assim, do nada. Ele tava sentadinho ali, eu perguntei a ele, ele falou, fica à vontade, poxa, seu. Aí, beleza.
área ali dos caminhoneiros também, ó. Televisão. Lá na frente lá, ó. Cadê, ó? Aquele espaço lá, ali onde fica os banheiros. Banheiro quente, frio, tudo de bom. E esse espaço aqui também, a autoelétrica aqui, que esse espaço queria ser pra gente. E ali é Dolores. Então, vou terminar aqui de tirar aqui nosso fio aqui, nossa extensão. Vamos partir. Vamos lá pra mim dar um bom dia pra vocês aí. Neném, tá um pouco bagunçado aqui. Dá um bom dia aí. Bom dia, galera. Bom dia. Fala aí, galera. Bom dia, galera. Vamos partir hoje pra? Não sei. Ela não sabe, ela nunca sabe. Eu só não sei, que só você que sabe pra onde a gente vai. Ah, então tá bom. Então, onde chegar, chegou. É isso aí, galera. Nos vendo na estrada aí daqui a pouco, tá? Um abração pra todos, hein? Ah, não esqueça, hein? Vamos se inscrever no canal, hein? Ajuda o canal aí. Valeu? É. Não bate direito. Você vai lá? Tá. Eu vou encostar lá do lado. A nós aqui de novo. Nós estamos parados aqui nas margens da MS, acho que é 267. Paramos para fazer uma comidinha aqui, mostrando o posto aqui para vocês aqui. Ó. Posto grande, caminhoneiro. A gente está preparando uma comidinha aqui pra gente, nosso almoço. Pra depois a gente seguir viagem. Espaço grande. Já tem umas 2 horas e meia, mais ou menos. Nós já entramos aqui no Mato Grosso. Saímos de São Paulo e já chegamos aqui no Mato Grosso. Estamos perto de Nova Alvorada, se não me engano. Talvez ainda hoje a gente chegue em Ponta Porã. Aqui. O que vai sair hoje aí, gostoso? Vai sair arroz, saladinho de tomate. E nugget? Já acendeu esse fogo aqui? Não. Aí nesse fogãozinho. Isso, tem que fechar aquela janela lá. Fechar a janela ali que o ventinho tá forte aqui. O almoço já tá pronto, ó. O almoço tá pronto aqui. Cadê? E a carne? O que tem de carne? Tá aqui. Ah, tem um nuggetzinho. Caiu até laranja. Nugget não é frito não, gente. Foi no forninho. Mas no forninho nós já fizemos hoje lá no posto onde a gente tava. Tinha energia externa. Laranjinha. Então aproveitamos pra fazer logo lá. Pra não forçar a bateria. Aí. Tudo aqui, ó. É, nugget, arrozinho, chuchu, tomatinho, farofinha. Isso aí. Esse é um bom serviço. As mais da. Descobri agora a BR-267. E lá vamos nós de novo pra BR. 267, depois de bater um ranguinho, tá? Agora são 2h10 no horário do Rio de Janeiro. Horário do Brasil. Ah, e agora no horário do sul, do sudeste, que eu tô dizendo, não, sudeste. E agora aqui no centro-oeste é uma hora menos. Uma hora e 13.
Aí, galerinha do YouTube, olha nós aqui no Paraguai. No Paraguai, em Ponta Porá. Estamos num shopping aqui, cheio de mensagem ali. Num shopping, vou mostrar um pouco pra vocês da lojinha aqui, tá? Preço, não sei se vai ser permitido filmar, mas vou mostrar um pouco pra vocês. Então, Shopping Western. Aqui bem no centro aqui, passando a rua aqui, nós já estamos aqui no Paraguai, tá? Vou mostrar um pouco pra vocês aqui da lojinha. Esse aqui é aquele cigarro eletrônico, sei lá, acho que ele dá o nome, né? Cigarro eletrônico. É, aqui vende tudo, armamento. Ah, quem vai gostar sabe o quê? Olha isso. É uma de brinquedo. Brinete. Não está funcionando. Aqui não está funcionando. Eu apaguei ela no shopping. No shopping, não importa. Chegamos aqui em outro shopping aqui do lado do Paraguai, o Planet Outlet. Porque o outro lá, não, o cara deixou filmar não, ele falou, não pode filmar não. Me deu logo uma bronca lá, ele falou, não pode filmar aqui dentro não. Vou tentar nesse aí, ver se consigo filmar alguma coisa aí pra mostrar pra vocês, tá? Aqui é o mundo, ó, do outro lado, lá do outro lado, aquele posto de gasolina lá, ó, papapá, o lado brasileiro, nós dormimos lá ontem. Ontem chegamos uma tardinha, aqui em Ponta Porã. Aí dormimos lá. Hoje vamos dormir lá de novo, se Deus quiser. Daqui a pouco vou partir pra lá. Mas antes vamos dar uma olhada nesse shopping aqui, ó. Shopping gigante aqui também. De produtos do Paraguai. Dolorizinho aqui, ó, pra vocês verem que não tá realmente no Paraguai. Estamos dentro do território paraguaio. Tem até a bandeira do Paraguai por aqui, em algum lugar que eu vi. Deixa eu ver se eu acho aqui. Sumiu a bandeira deles? Tá por aí. Depois olha nós aqui de novo, ó. Nós estamos em Ponta Porã. Ontem eu mostrei. Acho que eu mostrei já pra vocês. O Shopping China. Que é o maior shopping aqui do lado do Paraguai. Nós estivemos ontem lá e no outro Planet. O Planet tá aqui do outro lado. Depois eu vou mostrar pra vocês, tá? Então é o seguinte. Posto de gasolina. Taulos. Tá, nós já estamos aqui 2 dias nesse posto de gasolina. A gente vai dar um rolê pela cidade e tal, vai no Paraguai, volta. E permite aqui, ó. O Dolores está lá no fundo. Tá? Agora de novo, nós vamos dar um outro rolê. Vamos lá, de novo nas lojinhas lá e tal. Ainda não comprei nada aqui. Tudo caro, tudo caro. O dólar está muito alto, o preço do dólar. Então não compensa não. Então quem vier para cá querendo comprar coisa barata, não venha. Se for só para isso, não venha. Porque o dólar está alto, então não compensa. Se você comprar no Brasil, te garanto que vai chegar rápido também e você vai ter
o produto com garantia. Aqui você compra e cadê a garantia? Você vai ter que voltar aqui para discutir aqui com o cara da loja aqui para ver se consegue garantir. No Brasil, pelo menos, você tem isso. Para você pagar um pouquinho mais, você tem a garantia do produto, tá? Então, eu vou mostrar aqui um pouquinho, ó. Então, esse posto aqui é o seguinte. 24 horas, tem aqui... Vou mostrar aqui devagar aqui para vocês. Ou melhor, vou mostrar e vou falando, tá? É bem na entrada de Ponta Porã. Ainda daqui para a cidade falta mais uns 3 quilômetros, mais ou menos. É, 2,5, 3 quilômetros. Até a Muvuca lá do Paraguai. Então, você pode ficar aqui. Tem uns banheirinhos ali atrás, ó. Banheiro, feminino e masculino. A chave é só você pegar ali na loja de conveniência, tá? E o cantinho lá, nós ficamos naquele cantinho. Tomada, infelizmente, não teve uma tomadinha. Lá no canto tem uma tomada, mas o padrão é diferente. Aquela quatro pinos, para ali para trifásico. Então, eu não tenho trifásico, não, no carro, vai sem tomada. Mas a placa solar tá segurando legal, tá? A placa solar segurando legal, a geladeira ligada, direto. Climatizador à noite para refrescar. Apesar que tá um frio de caceta à noite aqui. Mas assim mesmo a gente liga para poder circular o ar dentro. Aí, esse ponto ali é de caminhoneiro. Esse caminhoneiro ficou aqui também. Não é muito grande não, mas de vez em quando entra um, sai um e tem um ponto de apoio aqui, ó. Então, Taurus. Ah, vou mostrar do outro lado o shopping para vocês. Do outro lado aqui, você aqui no posto, se você quiser ir a pé, você vai pular a pé, só atravessar essas três avenidas. Avenida Brasil, acho que é Avenida Internacional. É um rolo desse aí. Desse lado de cá, onde eu estou filmando, é Brasil. Daquele outro lado é Paraguai.